sei, mas vamos continuar. Yeah. Não, bora, continua depois. Foco, gente, foco. Ó, volta. Pera aí, eu falo o que tá passando aqui. Passou sentido, não. Onde, Monolock? Saint Charles. Eu tô aqui. Foi pra Saint Charles aqui, gente. Vai tentar pegar o visual. Tá na GS azul, né? Ele passou por nós aqui, eu acho que ele tá indo pra Loki, hein? Pra lá, será? Duvido nada. Acabou de passar a polícia. Passou a polícia. Não tem como, ele porque... Tá de moto. Aham, a gente sabe. Deixa eu só ficar meio aqui, que nós tá... Vai pegar os caras um por um. Não é possível que o DJ passou lá aqui no... dentro do bagulho. Não tem como, irmão. O celular ia tá flutuando aí. Não sei, né, mano? O cara arrumou até a rádio. E ele e mano lá. Aí já só o vai... dia matou. Não, nem vai pra aí. Só vai pra Sandy. Vai pro sentido... Tá pra lá. Tá pra lá onde, mano? Tá pra lá pra... Na, no... Qual é o nome daquela... Aí, mano? Aquela moto passou rádio, tá? Uhum. Ele foi sentido... Caralho, como que é o nome daquela porra? Motoclube ali? Tô um cara de moto por mim. Aonde? Sim. Perto do... Direita ou esquerda? Não, pra... Não, ele tá pra trás. Tá pra trás. Ah, ele ali. Ele deu a volta por mim e voltou. Boa. É naquele M. Ele tá vindo pra trás de mim. Tamo aqui. Tô no M do Mercadão aqui, onde vende cachorro, eu acho, não sei. Mega mal, do... Matei. Rala. Já era, passando. Tá fora. Então, bora, boa. Matei o Paulo já. Faz ele terminar tudo, esquecer tudo. Relaxa, tem polícia aqui perto, né? Vai só ralar. Já passou, cara. Gente, se não deixar explícito, ele não vai esquecer. Ele não vai, relaxa. Tem uma outra robozona rodando por aqui também, velho. Sim. Pô, dava pra pegar a moto dele, irmão. Quer pegar? Vamos pegar. Um do mala desce aí, eu vou ficar por aqui, mano. Pra não, tá ligado? Por aqui é onde, mano? Na mala? Não, tipo antes, que se os caras tiverem pular, porque ele tava, pô, os caras seguindo ele, né? Vou descer aqui, ó, dropei aqui. Tenta aí pegar os bagulho dele e fala, mano. Pra parar de vir atrás. Certo, ficar com a moto dele é molhada, né? Pega e... Não fica não. Só pega essa... Pode, mano. O básico que você tem que fazer é para ele esquecer isso aí, cara. É só fala no corpo dele, hein. Só fala rápido. Isso não espera a polícia chegar, não, pra vocês tomarem de prisão agora. Só fala lá que é pra ele esquecer o bagulho da Jéssica e Fé. Tô aqui em cima. Pode vir reto, só vem reto, Betinho. Volta aí. No farol, qualquer coisa. É vocês aqui no Pet Shop? Perto do Pet Shop? Betinho, quem que tá no carro, mano? Pera aí. Cadê tu, Treze? O que tava no Subaru aqui era nós, aqui, tá? Aqui, volta. Atrás de você. Aqui no meio. Pegaram. Branco, ele tá meio estranho. Então, só um raleto. Cadê? Pegaram. Era ele mesmo? Era ele mesmo? Era ele. Aquela cara deformada, hein? Não tem outra, não. Pegaram a moto dele? Tá trancado. Vocês passaram o Paulo? Já. Já matei ele já. Galera, carro perto? Como assim? É o quê? Não entendi. Ih, já acharam meu bagulho aqui já, hein, galera? Ih, amigo. Eu já sabia já. Os caras me chamando de 7, meu Deus. O meu nome é Lucas 7 mesmo. Manda voltar aí a live ver. Eu nada. Então, você acha que eu vou ligar? Não, então aplica nós. Presídio, aplicar em nós. Presídio? Tô indo. Vai pra dentro, vai. Toca num canto e pega a cover. Dropei. Ele precisa saber o que tá acontecendo, galera.
galera. Carro branco, a picuinha aqui no presídio. Agora, cara, tem um carro branco, acho que é exclusivo, duas robozona e eu tô tentando roletar aqui. O 3L dropou no presídio de lock. Tá, porque pode ter muitos caras, né? Mano, tinha quatro em cima de moto e mais mas dois. Mas tu não é sete? Matou por quê? Porque ele tava atrás. Foi lá na frente, os menores tava vendo lá, pô, relaxa. Carro branco, viado. Carro branco dos amigos lá. Relaxa, relaxa, os caras não. Presídio. Relaxa, rapaziada. Presídio, galera, calma. Os caras foi seguindo vocês, eu tô presídio ainda aqui no Amoito, eu tô Mac. É, robozona, um carro branco. Seu set vai de ban. Rapaziada, não foi sete tela não, mano. Não, mas não, tudo não. Bem, se vocês quiserem. Gente. Vocês quiserem ficar falando aí, mano. Pô, o cara tá com 100 mil pessoas lá. Vocês vindo aqui na minha live. De boa, sério. O que aconteceu? Vocês têm que, sei lá, ter uma noção, viado. Não é melhor nem ir, gente. Vocês têm que ter noção, viado. Eu vou de quem, viado? Pelo amor de Deus. Tô aplicando em nós. Onde? É, tô indo em direção ao presídio. Muita polícia subindo polícia, quem não deu tiro. Como sabe que ele tá com 100 mil? O Paulinho sempre pega 100 mil. Não tem o que fazer. Muita polícia, muita polícia. Ele foi com a DM do complexo, não tem problema, mano. Não tem problema, ele tá vigiando ele faz horas já. Tem estresse. A guarda tá subindo, mais 4. Tá subindo muita viatura? Eu tô dentro do presídio da moita ainda. Muita. Mas é, Dan, não precisa. Então fala porque matou o cara lá, treta com ele? Com quem? Com o Paulo? Com o Paulo sim. O Paulo quer matar minha irmã, mano. A Jéssica é minha irmã, cara. Tá matando pra onde? No sentido paleto. Chupa pau do Paulo tudo aqui. Pois é, né? Foda, mano. Os caras querem ficar falando bola lá. Nem sabe do bagulho. Ou os caras, telador lixa. Agora o bagulho vai ficar louco. Ele tá desde ontem, velho. Olha os caras aí, Abdala. Escutou a voz do Paulo, cara, né? Já tinha visto já que ele tava de moto. Só voltar a live aí e ver, rapaziada. Fé, fé. Quem quiser ficar falando merda, tamo junto. Ai, ai, velhos. Me descobriram, galeras. Muita gente aqui me xingando. Seu sete, você é sete. Responde, deixa eu falar. Eu sei, eu tô só rindo aqui. Rapaziada que tá aí colando e me seguindo aí, que tá, caramba, tipo, vendo meu bagulho aí, tamo junto. O restante que tá falando merda, eu não ligo. Tipo, não importa se eu tenho uma pessoa, duas ou três, não tem problema. É. Tá ligado? Tem problema, mano. O Paulinho não começou com 100 mil não, rapaziada. Vocês têm que entender isso. Nem começa com muita views não, relaxa. Fica em casa. Aí, eu preciso de uma carona. Do Paulo só falando. É foda. Acontece, né, mano? Acontece. Acontece, né, rapaziada? Acontece. Fazer o quê? Deixa eu ver se o pessoal. Não telei ninguém. Se foi alguém falando aqui, eu não ouvi. Se apareceu. Não fui eu. Tá, Mac. Então deixa vocês falarem. Vai lá ver o clipe prova. Que clipe? Manda o clipe pra mim aí. Manda aí o clipe, manda o clipe. Clipe aí no chat, Impulso MJ, deixa eu ver. Pô, cara, tu me falou errado, eu comprei. E agora não tenho dinheiro mais. Aqui, ó. Me passa aí. Cara, o que aconteceu aqui, gente? Eu não entendi, cara. Esqueci a ada, seu velho. Esqueci a ada. Ó, isso aí nem eu não. Nossa, telou. Meu Deus, velho. Que telou. Meu Deus. Não tava no carro, não. Se voltar a minha live aí, não é aí, ó. Se voltar minha live, pode ver aí que não sou eu, que eu tava aqui, mano. Meu Deus, é muito burro, cara. Ó, a voz do pau. Desculpa, não fui eu não, rapaziada. Vocês estão viajando, mano. Eu tava escondido já. Eu desci do carro, mano. Não sei o que vocês estão falando que eu sou 7. Eu também achei, mano. Eu dropei porque eu sabia que vocês iam tentar dar fuga e eu dropar e matar os caras. Galera da rede qualquer um, eu sei. Não fui eu, mano, que dei 7 tela não, rapaziada. Vocês estão viajando, por isso que eu falei, mano. Paulinho tá falando mal de você na live, KKK mal de você.
Matei só o Paulo. Não tem menino, não sei o que não. Não fui eu não. Se você está vendo aí, fala que não fui eu. Não tem nada a ver comigo, eu dropei antes, mano. Tá ligado? Sou fã do cara, curto o trabalho dele, mas não é eu. Do telador, pode pá. O DJ lá te pediu a rádio? É isso, tá junto. Tela junto, eu tô em live. Pra que eu vou parar o meu trampo e abrir o bagulho do cara pra ir atrás do cara? Tô na hora de fazer o negócio com o cara. Cara, só não fala esses bagulho agora, mano. Muita gente aqui mesmo, muita. Eu não, aqui também, mas só que todo mundo sabe que você é feio. Vai de ban, perder, não vou, viado. Eu matei, mas não fui eu que fui no carro. É só puxar na minha live. Qual que foi o BO que deu? Na hora que vocês passaram lá e falaram o bagulho, vazou a voz do amigo lá que eu matei. Vazou o quê? Vazou a voz dele, vazou. Tem no meu bagulho aqui, se vocês quiserem ver o clipe, abre lá.